Eu sou a Paola, do Livros e Fuxicos, e no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês uma lista recheada de livros incríveis para quem quer começar a ler. Começar a ler, voltar a ler, sair da ressaca literária, não é tão fácil assim quanto parece trazer a literatura pro meio do nosso dia a dia, da nossa rotina, ainda mais agora que a gente tá saindo de um período, né, de pandemia, entrando com muitas pessoas voltando a trabalhar presencial ou trabalhando em sistema híbrido. Isso faz com que o nosso tempo de leitura e a nossa rotina de leitura mude muito. Por isso, pensando nisso, eu preparei um vídeo, várias dicas de livros que são incríveis para te tirar de uma ressaca, para fazer com que você goste de voltar a ler, ou até mesmo para te ajudar aí a fomentar o hábito da leitura. Dividi as indicações em estilos literários, em gêneros literários. Eu espero muito, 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 muito que esse vídeo ajude vocês. Antes de começar com as indicações, vale dizer que essa semana tá rolando uma semana super especial no Submarino para comemorar o Dia Nacional do Escritor. Não sei se vocês sabem, mas dia 25 é o Dia Nacional do Escritor. O dia de nós celebrarmos essas pessoas que separam a vida delas para dar vida a histórias que nos ajudam a curar feridas, a mudar a forma como a gente se enxerga, a mudar a forma como nós enfrentamos e absorvemos e fazemos parte do mundo e da sociedade ao nosso redor. Enfim, livro é transformação, então é claro que o Submarino ia aproveitar essa data tão especial para fazer uma comemoração incrível. E vocês sabem, né, que eu sou embaixadora do Submarino, então trago notícias pra vocês. Nessa semana especial do Dia Nacional do Escritor, o Submarino separou uma lista incrível de livros com 15% de desconto. Entrando na minha página de embaixadora do Submarino, porque sim, eu sou embaixadora do Submarino, então eu tenho uma página toda linda, exclusiva no Submarino, com as minhas indicações mais queridas, e sempre rola desconto por lá. Por isso, entrando na minha página de embaixadora, você já vai ver uma lista de livros com 15% de desconto. O link tá aqui na descrição. Vale dizer que essa é uma oferta por tempo limitado, então corre aproveitar. É só você utilizar o cupom PAOLABRA, escolher os seus livros e se jogar nesse cupom de 15% de desconto. Tô muito feliz com essa parceria de ser embaixadora do Submarino, porque aqui a gente fala sobre livros com amor e ainda traz cupons de desconto, ofertas e condições especiais para vocês conseguirem comprar seus livros favoritos e começarem a ler muito, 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 muito mais. E bom, e por isso, para aproveitar essa deixa do Submarino, eu também queria celebrar aqui nas minhas indicações esse Dia Nacional do Escritor, falando sobre escritores nacionais. Nice. Então é isso que a gente vai ver no vídeo de hoje, tá bom? A gente vai ver livros pra você começar a ler e livros de autores nacionais que são extremamente talentosos. Vamos começar pra turminha que gosta de romances. Se você gosta de romance, e principalmente romance de época, uma autora que escreve maravilhosamente bem e que segue muito o estilo de escrita da Lisa, da Tessa Dare, é a Babi Yassette. A Babi Yassette tem vários romances de época já publicados, e o novo lançamento dela, que por sinal esgotou na Bienal do Livro, é A Promessa da Rosa. Esse livro, gente, foi um dos primeiros romances publicados pela Babi. Foi o segundo livro publicado pela autora na sua carreira, então tem muito tempo que foi escrito. E agora, anos depois, ele passou por uma roupagem nova, pelo amadurecimento da escrita da autora, afinal, todos nós amadurecemos conforme vamos crescendo, vamos evoluindo como pessoas. E ela trouxe aqui uma nova versão de A Promessa da Rosa. Eu acho esse livro extremamente potente, muito bonito. Foi o livro que girou uma ficha tinha na minha mente para que eu quisesse me tornar escritora. Quando eu li esse livro, eu senti que era possível contar histórias de romance de época que vão muito além de uma história típica de amor entre duas pessoas. A autora me conquistou, depois eu conheci ela pessoalmente, fiquei ainda mais encantada. Então eu tenho um carinho muito especial sobre esse livro. Mas eu acho que o mais bonito nesse romance de época é que ele vai fugir um pouco do típico conto de fadas que a gente vê nesse gênero. Para quem não tá acostumado a ler romance de época, pode causar uma estranheza ver uma história no qual tudo dá certo, tudo é luzes, tudo é flores. E aqui não. A gente vai ver uma personagem que é extremamente à frente do seu tempo. Uma mulher que é curiosa, tem desejo na vida, que quer conquistar as coisas e que exatamente por isso bate de frente com o que a sociedade espera das mulheres. E por causa disso ela vai sofrer as consequências. Muitas
consequências. Então é um romance de época que tem um final feliz, que tem romantização, sim, típica desse gênero, mas que traz uma mensagem muito bonita sobre tantas mulheres que precisaram lutar, que precisaram enfrentar a sociedade para que hoje a gente pudesse estar aqui, vivendo a nossa vida como a gente quer, casando com quem a gente quer, amando quem a gente quer, vestindo a roupa que a gente quer, trabalhando com a gente quer. Enfim, é um livro maravilhoso, que eu acho que o foco não tá no romance, tá na personagem principal, nas conquistas, nas dores dela. Enfim, gente, é um livro maravilhoso pra quem gosta aí de romance de época, quem quer se aventurar mais nesse gênero. Agora, pra quem gosta de romance contemporâneo, Um Salto para Amor é um livro super divertido, que se passa em São Paulo, que traz, né, isso muito da nossa realidade do Brasil, e que ele segue muito o estilo de alguns queridinhos da literatura atual, como Uma Hipótese no Amor, Uma Farsa de Amor na Espanha. O livro da Ione tem muito essa pegada, porque ele tem um romance fofo, ele tem um casal aqui que vai se aproximando aos poucos, tem alguns momentos típicos de comédia romântica de sessão da tarde, que a gente dá muita risada, mas o foco é na personagem principal, na construção dela e nas tramas familiares de dores, de inseguranças com as quais ela precisa lidar. Tem um grande plot twist aqui, um mistério que vai envolvendo o leitor e uma mágoa tão profunda nessa personagem que precisa de cura. Não é à toa que, né, o livro traz muito sobre isso, sobre cura, sobre evolução, sobre amor e amor fraternal. É muito, muito, muito bonito. É um livro que diverte, envolve e é muito rapidinho de ler. As Cores do Coração também, mais um livro que se passa no Brasil, ali em São Paulo, e que vai falar sobre um tema muito bacana, que é o transplante de órgãos. Aqui os nossos personagens estão em dois lados de uma mesma moeda. A nossa mocinha vai perder um noivo e o noivo vai ser, né, um doador de órgãos. E o nosso personagem masculino, ele vai estar há anos na fila, esperando por um transplante de coração, já sem esperança nenhuma de viver uma vida diferente. E aí, quando ele vai receber esse coração, e esse transplante vai mudar a vida dele. E os dois, gente, eles vão, né, caminhar tentando lidar com as suas percas e com os recomeços da vida. Em determinado momento, eles vão se encontrar nessa jornada, e é muito, muito bonito. Além de ser bonito, tocante, romântico, é leve, sabe? Sim, tem uns temas que fazem a gente chorar, é, que eu me emocionei bastante em vários momentos, mas ainda assim consegue ser um romance leve, gostoso de acompanhar, fácil de ler. Pra quem gosta de filme Sessão da Tarde, com aquele toque de emoção, sabe? É uma ótima opção de leitura. Pra quem gosta de histórias mais jovens, mas que também trazem esse romance que aquece o nosso coração, Romance Real, da Clara Alves, é uma leitura super, super gostosa. Ele vai trazer aqui muito sobre abandono parental, então ele traz uma perspectiva familiar que envolve, que emociona o leitor de todas as idades. Apesar de ser uma trama jovem, ele conversa muito com o adulto, porque ele traz aqui figuras adultas que são fundamentais para algumas emoções, alguns sentimentos e algumas dores que as protagonistas vivem. E com essas dores e com essas emoções, é muito fácil que a gente se identifique como leitor e como pessoa também. O cenário é maravilhoso, afinal nós estamos em Londres, temos muitas músicas aqui, tem um romance muito fofo que começa numa amizade e, assim, que vai junto com o leitor, sabe, gerando aquele frio na barriga, que você torce pelo casal, que você não vê a hora deles ficarem juntos, que você suspira, sabe, com a troca de olhar, com os toques, enfim, é muito gostoso. Mas, como eu disse, apesar de ser jovem, ele traz várias temáticas importantes. Então, pra quem tá começando aí na leitura, né, tem seus 14 anos, é uma trama, sério, cativante. Assim como Um Milhão de Finais Felizes. Aqui talvez seja um pouco mais jovem adulto maduro, porque ele vai falar sobre algumas escolhas típicas ali dos 16, 17, 18 anos, que fazem parte, né, da nossa vida como um todo. Mas também fala sobre família, fala sobre amizade. Uma das coisas que eu gosto muito na escrita desse autor em especial é que, além do romance ser extremamente fofo, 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 e muito divertido, também tem facetas ali. Eu acho que isso é uma coisa muito gostosa pra quando você tá começando a ler, sabe? Quando você pega um livro de um gênero que, sei lá, só te promete romance, só te promete diversão, só te promete um suspense, e de repente você começa a encontrar camadas, porque são essas camadas que vão fazer com que você queira ler mais, com que você queira desvendar outros gêneros literários, outros estilos. Eu acho que esse é um autor que consegue fazer isso maravilhosamente bem, sem contar que os protagonistas são dois pitézinhos, então a gente torce demais por esse casal e, claro, não consegue parar de amar. Nosso Lugar Entre Cometas tem vários clichês literários românticos que a gente
ama. Tem muitos personagens secundários, tem um grupo de amizade muito bem criado aqui pela autora. Isso deixa a leitura muito gostosa. Sabe aqueles filmes de sessão da tarde, assim, protagonizados pela Maísa e a Larissa Manoela? Então, é mais ou menos esse estilo, assim, essa turma que vai se aproximando, que vai vivendo grandes aventuras, aí tem um casal que vai sendo formado. Também tem facetas, também tem outras emoções, tem alguns assuntos muito importantes que são trabalhados aqui, mas sempre com essa leveza gostosa que deixa a gente com um sorriso bom no rosto, que vai fazendo a gente torcer pelas coisas, ansiar pelas reviravoltas e pelo final feliz. Gosto muito também da escrita dessa autora, esse é um lançamento, e eu acho que é um livro aí que promete agradar muito quem gosta de literatura jovem. Por muito tempo nós ouvimos falar que fantasia e literatura nacional não combinavam, ainda existe um grande preconceito de literatura fantástica nacional, mas a gente viu o lançamento recente de Luzes do Norte e um livro de fantasia nacional que tem feito muito, muito, muito sucesso. Foi outro livro que esgotou na Bienal e que mais e mais leitores estão ficando cativados. Aqui é uma duologia, mas por enquanto só foi lançado o primeiro volume ainda, só que o segundo vai ser lançado agora no segundo semestre, então... Yes! É um livro extremamente rápido, fácil de ler, perfeito pra quem gosta de fantasia com aventura. Nós temos aqui um clima de Polo Norte, neve, ursos, uma protagonista que é uma caçadora que precisa caçar pra sobrevivência da sua família. Temos um laço fraternal aqui de dois irmãos, que é um laço que é constantemente presente na história, que surpreende muito o leitor. Um romance proibido. Ela vai ser a guarda, né? A guia da nossa protagonista. Elas vão acabar se apaixonando. Acho que uma coisa que surpreende muito é que um livro tão rápido de ler, que quando você vê, você foi extremamente surpreendido pela trama. Eu tinha criado várias teorias, porque tem um determinado momento que algumas mortes de crianças começam a acontecer, algumas pegadas. E eu tinha certeza que eu já sabia o rumo que o negócio ia tomar. E aí, gente, fui surpreendida pela autora. Então isso é muito legal. É tão fácil, tão gostoso de ler. Aquele tipo de fantasia jovem, new adult, que você não consegue parar. Que de repente você é surpreendido e você fala... Olha só, falei muito de romance, de literatura jovem. Agora, pra quem gosta de livros mais profundos, mais densos, que trazem muitas camadas, e são aqueles livros que, apesar disso, dos questionamentos sociais que trazem, são muito rápidos de serem lidos. Por exemplo, Torto Arado é um fenômeno da literatura, vai ser adaptado várias e várias vezes na lista de mais vendidos, e é uma leitura muito rápida de ser feita. É uma trama com realidade fantástica e que traz muito do Brasil, da nossa história, de religiões de matriz africana, muito sobre como a estrutura social de divisão de terras do Brasil foi feita. O autor tem uma bagagem histórica gigantesca e isso está presente nas entrelinhas sociais que ele cria aqui. As primeiras páginas, assim, são instigantes, com duas irmãs, uma faca, um corte na língua. E essa cena vai fazer com que a gente acompanhe essas irmãs por muito tempo e, no final, seja surpreendida por todas as reviravoltas que o autor traz. É um tipo de livro que parece um quebra-cabeças, exatamente por isso é muito instigante. Pequena Coreografia do Adeus também é um livro extremamente profundo e que prende o leitor logo no início das primeiras páginas. Não só por causa das temáticas que são abordadas aqui, mas por causa da escrita da autora. Esse é o tipo de livro que talvez para quem não tá acostumado a ler, seja uma ótima opção, porque é uma escrita muito fácil de acompanhar. A autora tem uma cadência, até uma estrutura de escrita super diferente do que a gente tá acostumado a ver. Então é fácil, é rápido. Só que é potente. Fala sobre família, sobre abandono, sobre alienação parental, sobre abuso, sobre violência, sobre, enfim, várias dores da vida. E eu acho que exatamente por isso é aquele tipo de livro que é fácil de você se conectar e de você sofrer muito lendo. Pra quem gosta de suspense e um pouco de terror, O Vilarejo é uma ótima opção. Rafael Montes é outro autor que tá ganhando vários prêmios, que tá cada vez mais alto. Tem uma adaptação dele na Netflix que fez muito sucesso. E eu gosto muito de O Vilarejo pra quem tá ali, né, tentando iniciar o hábito de leitura, porque é uma trama com contos. São contos interligados, relacionados com sete pecados capitais. Além disso, é um livro ilustrado, então ele é o quê? Muito visual e muito potente, do tipo que eu fiquei com muito medo, muito. Não medo, não é que dá medo, mas é que mexe com a nossa cabeça de um jeito que você fica meio apavorado, assim. E por ser tão visual, sabe? É uma leitura rápida, como eu disse, são contos, então você se vê mergulhado no livro e é uma ótima forma de se inserir nesse meio da leitura. O Homem de Palha já é um lançamento mais recente de um autor que tá cada vez mais conquistando o público que ama o suspense. Aqui a gente tem uma coisa mais de um crime que vai ser investigado, uma trama mais policial. Então é perfeito pra quem gosta desse tipo de história, que vai ali trazendo pequenas
nas pistas, que vai jogando corda, sabe? Você vai dando corda, vai dando. Quando você vê, o leitor tá enforcado ali, preso naquele mistério, tentando entender tudo que tá acontecendo. Não, um pouquinho divididinho, assim, sabe? Mas ele pende mais pra esse lado de mistérios que a gente precisa descobrir. Quem será que matou quem? O que tá acontecendo aqui? Dá pra acreditar ou não nesse personagem? Essas coisas meio que mexem com a nossa mente. E que exatamente por isso, logo na primeira página você tá inserido na história e não quer parar de ler. E pra quem gosta de ler contos, pra quem gosta de antologia, pra quem gosta de histórias que vão nos tirar da nossa zona de conforto, que vão mexer, sabe, com a nossa visão privilegiada de mundo, eu acho que essa é a grande questão dessas duas histórias, sabe? Ela tira o nosso foco no nosso próprio umbigo e vai fazer com que a gente olhe o mundo. Seja mais empático, mais atento no quesito social, comece a observar mais certas coisas, nos colocar num papel extremamente privilegiado. Olhos d'Água da Conceição Evaristo é um dos meus livros favoritos. Eu acho que eu já cansei de indicar ele aqui no canal. Sei que muita gente já não aguenta mais me ver falando desse livro. Mas eu acho que é o tipo de livro que todo mundo deveria ler, sabe? Que eu não deveria estar aqui precisando falar. Até você ser convencido. E simplesmente, cara, quando eu tiver uma oportunidade, vou pegar emprestado numa biblioteca, vou comprar na promoção, aproveitar agora o cupom de desconto do Submarino, vou comprar e vou ler, porque é um livro muito potente, é um livro muito grandioso. Primeiro que conversa muito com a nossa estrutura social do Brasil, e segundo que também é uma antologia, então vai trazer personagens diferentes, convivências diferentes, e todas essas vivências vão dar um tapa na nossa cara, vão fazer com que a gente aprenda, cresça. É o tipo de livro, assim, que faz o leitor crescer. Então, leiam. E pra quem não tá acostumado a ler, é ótimo, gente, porque é muito rápido de ser lido. Homens Pretos Não Choram também segue esse mesmo estilo, só que é em uma narrativa ainda mais intimista. Também são contos aqui que vão falar um pouco sobre a realidade do homem preto. E, de novo, isso faz com que a gente saia da nossa visão privilegiada e entenda um pouco a solidão, as dores, as deficiências da nossa sociedade diante do homem preto. É uma escrita tão potente, gente. Esse autor, a forma como ele escreve, ele vai te envolvendo ali, sabe? Foi um livro que foi muito indicado pelo Emicida, então eu já tinha visto ele falar várias e várias vezes da trama. E falei, quer saber, vou dar uma chance. Nossa, muito, muito, muito potente. E extremamente rápido de ser lido. Então, se você quer começar a ler, e você já gosta, sabe, desses livros que tiram da sua zona de conforto, ou dessas histórias, documentários, parte jornalística, que faz com que você confronte a sociedade, essa é uma ótima opção de leitura. E é isso, gente. Eu tentei pegar livros de gêneros e estilos diferentes para que você, que quer sair da ressaca literária, ou quer voltar a ler, o que quer ser um leitor, consiga se encontrar dentro de cada um desses estilos. Eu acho uma coisa muito importante para quem quer começar a ler ou voltar a ler é tentar identificar hoje, você de hoje, o que você gosta de consumir, que tipo de série que te prende do início ao fim, que tipo de filme que te, sabe, deixa alucinado. Então é esse tipo de história que você tem que procurar nos livros, histórias assim como seus filmes e séries favoritas. E através desses caminhos, desses gêneros literários, você vai conseguir cada vez mais se aprofundar na leitura. Além disso, leia. Lembra que você não precisa ler 20 livros por mês. 30 minutos de leitura diário já vai transformar a sua vida. Pode ter certeza. Gostou dessas dicas? Então lembra que muitos desses livros estão com desconto no Submarino usando o cupom PAOLABRA. 15% de desconto off. Mas assim, é um cupom com validade limitada, então clica no link que está aqui na descrição e corre aproveitar. E indica para os amigos também que estão precisando ler cada vez mais. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Lembra de deixar um curtir se você amou. E deixar aqui nos comentários também um livro que vocês indicam pra todo mundo que quer começar a ler mais. Ó, super beijo pra vocês e até mais. Tchau! You get